Yeah. Fala, meu povo, bom dia, bom dia. E é com essa vista maravilhosa que começamos o dia de hoje. Estamos aqui em Antofagasta, Chile, costa do Pacífico. Aqui está o Oceano Pacífico. Estamos deixando o hotel agora. Já são 10:30 da manhã. Chegamos aqui uma e alguma coisa, até se agitar, tomar um banho. Fui dormir, já era muito, mas muito tarde da madrugada. Bom, vou contar uma historinha pra vocês. Posso ir no banheiro, Cida? Pode. Tá vendo essa banheira aqui? Pois é, eu enchi ela de água quente, tomei uma cerveja e resolvi descansar aí dentro da banheira de água quente. Meu amigo, sabe o que aconteceu? Apaguei. E só acordei quando a água já estava fria. A dona Cida dormiu. Ela tomou banho primeiro, foi pra cama, apagou. Eu avisei. É, e daí eu entrei na banheira, fiquei de boa lá, relaxando. O que que aconteceu? Eu dormi, rapaz. Só acordei quando a água esfriou e começou a incomodar. Isso já era umas 4 horas da manhã. Aí terminei de tomar meu banho, tirei o lodo todo do corpo. E aí, depois de me deitar. Acordamos agora 9 e pouquinho, estamos terminando de arrumar a bagagem. Já está aqui, pronta. E agora vamos seguir. Vamos falar rapidinho aqui de realidade do Chile. Bom, se para você, ok, os preços aqui tá de acordo com o teu padrão de vida, ótimo, beleza. Mas pro meu, aqui se a gente leva uma vida mais ou menos no Brasil, aqui eu descubro que a gente não pode nem tomar uma água. O que que acontece? Tomei uma cervejinha ontem ali, cheguei, abri a danada, uma tal daquela Royal Guard ali. E vim descobrir que ela me custa 4 mil pesos chilenos. Isso vai me dar em torno de 27, 30 reais. Então eu descobri que uma cerveja dessa não é pra mim. Mas eu tomei. Comemorei o dia de ontem, que foi muito bom. E graças a Deus estamos bem. Agora vamos seguir viagem. Vamos que vamos. É isso aí. Daqui a pouco voltamos na estrada. Bem-vindo ao mundo moderno. Aqui está a tomada para você carregar o seu carro Volvo Enel X. Carregar o carro elétrico. Legal, né? Motoca tá indo bem demais, graças a Deus. Sem surpresas negativas, só surpresas positivas. E por que que eu tô lhe falando isso? Porque eu estou escutando muitos rumores de que essa moto anda dando uns defeitos. Mas graças a Deus comigo tá tudo certo. E continuará assim porque já entreguei o meu caminho ao Senhor e a minha direção a Deus. E sempre teremos um caminho limpo. Então é isso aí, bora começar o dia de hoje. O destino de hoje é Mão do Deserto. Mais um objetivo na estrada a ser conquistado. E se Deus quiser, daqui a pouco estaremos lá. 11 horas e 3 minutos da manhã.
isso aí, enquanto eu calço a luva aqui, eu vou falando com vocês. NH Hotels Antofagasta. Destino agora, Mão do Deserto. Estamos deixando agora aqui para poder pegar viagem, né? Já chamamos ali destino Copiapó, para poder a gente seguir sentido a Mão do Deserto. O que precisamos mesmo agora é sair da cidade. Depois a gente acha o caminho aí. Vamos lá. Ele está no comando, como sempre. E segue a viagem novamente para a estrada. Deu uma pequena lubrificada na corrente. Agora a gente sai. Acompanha a gente aí. Que Deus nos abençoe hoje e sempre. E vamos nessa. Para mais um dia de viagem. Vamos que vamos. Olha o marzão aí, ó. Oceano Pacífico. E a turma aí, vamos que vamos, tá aqui. É só seguir aqui na 1. Próximo posto aí, o Copec. A gente para. Vamos lá. Pra sair da cidade é só seguir reto aqui, depois virar à esquerda ali na frente. Bom dia, Pacífico, como diz a Cida. E olha a igrejinha lá. Parafuso da pedaleira tá caindo. Deixa eu parar aqui. Os meninos acharam que tava caindo a porca do parafuso, mas não, é só uma bucha e uma arruela solta. É, deu susto agora. É, eu tava elogiando a moto agora há pouco. Pode subir? Pode. E tem umas ruínas lá em cima, ó. Não se sabe do que é, mas tem umas ruínas lá em cima. Vamos que vamos. Oceano Pacífico. Deixando Antofagasta pra trás. Do Chile. Vamos que vamos, meu povo. Acompanha essa viagem aí que tá maravilhosa. Já são mais de 4 mil quilômetros devorados pela Dona Tiger. 4.300. E eu tô com o pisca alerta ligado. 4.302. E o mar aqui, Ele não costuma ter praia. Quer dizer, praia de areia que nem o Brasil. Aqui é só pedra. Pedra, pedra e pedra. Bom, nós temos que virar à esquerda. Mas eu não consigo ultrapassar esse carro. Coisa que você vê aqui é um monte de carro aqui com essas rodas pra fora. Aí o Chile aí, ó, cordilheira de um lado, oceano do outro. Antofagasta. Embora, mais um dia de viagem. Agora pegamos aqui a ruta 5. Pegamos à direita, ruta 5, sentido Copiapó.
chilena. Polícia chilena mandou passar, mandou seguir. Olha que esquisito fica os carros aqui. Caminhonete zona com as rodas tudo pra fora. Primeira barreira policial chilena. E acabamos de deixar pra trás. Na primeira. E aqui é só deserto, meu amigo. Só deserto. Vamos esperar o menino. Zé, vamos voltar lá no Copete? Vamos fazer um retorno aqui. Voltar no Copete. Estamos com fome. Voltar pra comer. O bicho tá pegando de fome, rapaz. Os Copec aqui no Chile é quem tá salvando a gente em alimentação, porque tem uma alimentação mais em conta na conveniência. E sendo assim, onde tiver essas conveniências ponto aqui, tem o suficiente pra gente se alimentar e encher um pouco a pança. Brasileiro fazendo brasileirice. É a influência de andar junto. Você não vai sair empurrando o moto pra trás, um peso da porra desse. Ó, parece o HB20 brasileiro sedã. Bem enfeitado pro meu gosto, mas tá valendo. Aqui tem que comer ligeiro, senão quando o cara sair tem uma torceira de terra pro sol na cabeça. Tá gostando? Tô gostando. Bora lá comer alguma coisa. Barriga cheia. Cheia de tapioca, né, de Luciano. Agora vamos seguir ver a tal da Mano del Desierto. Os caminhãozão no Chile aqui invocado, hein. Parece os americanos. Mais uma pernadinha de 60 km até chegar lá na mão do deserto. E depois agora é só chinelo. Bora, Cida? O GPS caiu, mas não quebrou não, só ralou. Vamos no... fazer um retorno e passar na polícia de novo. Petrobras aqui no Chile, ó. BR. E aqui é deserto, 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 velho. É muita terra que vem. Vou voltar no sentido contrário.
mentira não, tá? É verdade! Chegamos! Vai lá, ó! Eita, nós! Graças a Deus! Tentando chegar aqui há 11 anos, não é 11 dias. E hoje, graças a Deus, nós estamos, falta palavras. Estamos chegando. Muito obrigado, meu Deus. Muito obrigado. Muito obrigado. Vamos lá, vamos curtir esse momento. Vamos curtir esse momento. Faz ideia a emoção que é chegar aqui hoje. Eu tenho certeza que ninguém faz ideia. É difícil segurar a emoção. Nós conseguimos. Muito obrigado, Cida. A lágrima desce, não dá para segurar. Cada um que sabe das suas emoções, né? Cada um que sabe o que vale a pena. E eu sei muito bem o quanto vale a pena pra mim. Olá! O quanto vale a pena pra mim. Ah, cara, eu vi tanto vídeo, tantas pessoas vindo pra cá, comemorando. Eu pedi pra Deus, o meu momento há de chegar. Graças a Deus estamos aqui.